E eu preparei essa divisão, demarcação, porque aqui tinha muita raiz, tinha muito barro, vazava a água do sistema, ficava um lamaçal. Então achei que ficava bonito colocar uma divisória. Tinha com bogó de resto de obra, enchi eles de pedra também de resto de obra e tampei aqui, não tem mais barro agora. Então vamos lá, comecei com 50 tilápias juvenis, eram bem pequenininhas assim, do tamanho de umas manjubinhas, e agora elas estão já estão bem maior, né? Elas estão aqui, 50. Dessas 50 morreram em torno de 10. Tá? No, faz parte do aprendizado também, né? Infelizmente. Essa caixa d'água foi um resto de obra. A caixa estava furada quando nós compramos a casa. Então eu comprei uma caixa nova para casa e recuperei essa daqui, né? Seguindo os princípios da permacultura de aproveitamento de energia. Né? Energia não é só energia elétrica, né? Para a permacultura, né? Mas todo o material que você possa reusar, né? Então aproveitei a caixa d'água, consertei ela e ela tá aqui funcionando, zero vazamentos, tá? Só que o problema é que ela já vinha com duas flanges, na verdade três, mais uma ali, flange de 3/4, e eu decidi aproveitar essas flanges e isso foi um erro, porque o sistema ficou subdimensionado. E principalmente aqui que eu tenho um problema de gravidade, porque o terreno é inclinado, ele cai lá para baixo, né? Então eu preciso de uma vazão grande e essa vazão eu não tenho. E isso se traduz, ó, na quantidade de água que é filtrada. Tá vindo bem pouquinha. E essa quantidade de água que vem pouca acaba causando um problema de oxigenação, porque tem pouca água para fazer a torneirinha Venturi do canal Companhia MS. Então eu resolvi isso comprando mais uma bomba Sarlo. Essa bomba aqui fica aqui o tempo todo 24 horas oxigenando, só oxigenando. Tá? Quando eu consertar, se é que eu vou consertar, vou explicar daqui a pouco por quê. Quando eu consertar, talvez ela não seja mais necessária, porque eu vou usar um cano maior. O problema é que eu não fiz isso ainda porque eu ainda não tenho um tanque hospital, que seria um lugar que a gente coloca os peixes enquanto você faz a manutenção no tanque principal. Tá? Ou seja, eu preciso fazer um furo maior e passar um cano maior, só que eu não posso fazer isso com os peixes dentro. Eu preciso de um tanque hospital. Esse tanque hospital deve chegar hoje ou amanhã. Eu já comprei, mas eu tive uma ideia melhor com ele. Talvez eu faça o sistema de aquaponia com brita. Tem bastante brita aqui, então eu já estou começando a fazer a estrutura da cama, né? A estrutura da cama de cultivo. Vamos ver como é que as coisas vão se acontecendo, né? Bom, a água passa por aqui, vai até o primeiro filtro, tá? O filtro decantador. Aqui no filtro decantador tem a torneirinha da água que a gente usa para horta e para composteira. Isso aqui é um tanque de reserva de água, tá? Tem um pouquinho de lena. Do filtro decantador, ele vem até o filtro biológico. Tá? O filtro biológico, nas primeiras semanas, ele não estava funcionando direito, porque ainda não tinha biologia. Então eu acabei fazendo outro filtro biológico, para eles ajudarem mutuamente. Então aqui eu tenho dois filtros biológicos, e agora estão funcionando os dois adequadamente. Tá? Então a água sai desse filtro biológico e vem para o outro filtro biológico. Aqui um registro para facilitar a manutenção. E desse filtro biológico, ele cai para o SUMP, que é só um reservatório onde fica a bomba que vai jogar a água de volta lá para o tanque através dessa mangueira verde aqui. Como eu falei, tive um problema de pressão da água por conta da gravidade. A gravidade aqui é alta, terreno inclinado. Não consegui fazer uma aventura satisfatória e eu achei que estava ruim a oxigenação. Tá? Tenho aqui dois medidores de aquário mesmo, de pH de amônia. A minha bomba que eu já mostrei. E aqui a boia de lema que não funcionou, né? Não deu certo. Vou ter que melhorar isso aqui. Mas dependendo de como for, eu uso a cama de cultivo e aí eu coloco as lâminas aqui separadas, né? Já preparei a tampa para o cultivo das lâminas. Então é isso aí, pessoal. Isso aqui é um pouquinho dos meus erros e acertos, tá? Eu espero melhorar isso aqui.